Opa, fala aí pessoal, tudo bem? Aí com vocês? Espero que vocês gostem do vídeo. Voltei com a série de FNAF Doom, só que agora vai ser com dois, né? Continuar aí. Primeira noite. E espero que vocês gostem de verdade, porque esses dias aí foi complicado pra mim, porque eu não tenho dado muitas views, meu. Acho que o YouTube não tá recomendando meus vídeos. Então eu tenho que chamar a atenção de alguma forma, né? Aí eu sei que. Acho que alguém já sugeriu pra mim que eu voltasse, né? Fazer os vídeos de FNAF Doom que ia dar bom. Então eu vou começar. Eu ainda quero terminar o Five Nights at Freddy's 2, o modo mais difícil, né? O 10/20. Mas isso não vai me impedir de querer também, né, jogar esse jogo aqui, esse mod do Doom, né? Então é isso aí. Ah, mais um aviso que eu esqueci de fazer nesses últimos tempos, né? Se estão gostando dos vídeos, não se esqueça de deixar o like, né? Ativar o sininho para não perder nada. E se estão, e vocês querem ver mais disso, querem ver mais gameplay de FNAF Doom, dos próprios FNAFs originais mesmo que tem aqui no canal, se inscreva para mais, que com certeza vocês não vão se arrepender. Beleza? Fui!
isso.